tem 10 processos, 48.500, 6288, 2011, 82. Recurso administrativo interposto pela Companhia Hidrelétrica de São Francisco, em face do auto de infração 99 de 2012, lavrado pela SFE, que trata da fiscalização na subestação Paulo Afonso 4, integrante da rede básica do Sistema Interligado Nacional e de propriedade da recorrente. Diretor relator, doutor Romeu Donizete Rufino. A SFE realizou a ação de fiscalização no período de 22 a 24 de novembro de 2011, com o objetivo de verificar a prestação de serviço adequado, satisfazendo as condições de regularidade, continuidade, eficiência, segurança, modernidade das técnicas, dos equipamentos e a conservação da subestação Paulo Afonso 4. Integrante da concessão da CHESS, conforme o contrato de concessão 61 de 2001. Em 16 de dezembro de 2011, foi emitido o TN, respectivo relatório de fiscalização, com registro de 3 constatações, 1 não conformidade, 2 determinações e 3 recomendações. A CHESS manifestou-se em relação ao TN por meio de carta, protocolada nesta agência em 9 de janeiro de 2012. Em 19 de junho de 2012, a SFE lavrou o auto de infração 99, aplicando a penalidade de multa no valor de R$ 466.064, o qual representa 0,0078% do faturamento da empresa. No dia 9 de julho de 2012, a CHESF interpôs recurso administrativo em face do AI, requerendo a reconsideração da decisão da SFE ou encaminhamento dos autos à diretoria da ANEEL. Nesta instância, requer, alternativamente, a decretação da nulidade do auto de infração, o reconhecimento da decadência da multa, a conversão da multa em advertência, alteração do enquadramento da infração imputada ou ainda a redução do valor da multa imputada. No dia 27 de agosto de 2012, a SFE decidiu, em juízo de reconsideração, manter a integralidade da decisão recorrida. No dia 3 de setembro de 2012, o processo foi a mim distribuído. É o relatório. Procuradoria. Não houve pedido de parecer. Conheço do recurso, porquanto presente os requisitos formais. Afasto a preliminar arguida com base em entendimento já sumulado por esta agência de que o prazo estabelecido no artigo 20 da resolução 63 é um prazo impróprio. Da mesma forma, não há como acatar o pedido de conversão da penalidade de multa em advertência, diante da existência de autuação de idêntica infração incorrida pela recorrente nos últimos 4 anos, requisito essencial para a conversão pleiteada, nos termos do artigo 8º da resolução 63. Em seu recurso, a CHESF alega, em síntese, que o auto de infração é insubsistente, pois o problema observado não caracteriza uma infração, considerando que havia a indisponibilidade de 3 dos 8 compressores, ou seja, existiam 5 compressores em operação e o projeto da instalação requer apenas 4 compressores para assegurar o suprimento de ar para os disjuntores. A concessionária iniciou as medidas de solução do problema antes da fiscalização da ANEEL, sendo medida de rotina que não vulnerou o sistema. Também alega que falta de tipicidade e enquadramento inadequado da infração. Por último, alega que a dosimetria da penalidade aplicada não guarda pertinência com os princípios da razoabilidade e da proporcionalidade. Inicialmente, constato que é incontroverso no processo o fato de que, dos 5 compressores em operação, 3 apresentaram ou apresentam vazamento de óleo e o estado desgastado e envelhecido. Assim, inegável a vulnerabilidade nas instalações decorrente da falha na manutenção, o que pode resultar em interrupções de carga e outras consequências maiores para o Sistema Interligado Nacional, devido à grande importância da SE Paulo Afonso IV. Ademais, o fato das providências para substituição dos compressores terem sido tomadas antes do início da fiscalização
não afasta a responsabilidade da recorrente por falha de manutenção, pois se as ações fossem tempestivas e efetivas, não ocorreria o problema aqui discutido. Assim, afasto a alegação de que a conduta é atípica, bem assim o argumento de que o enquadramento é inadequado. No que tange à dosimetria da penalidade aplicada, verifico que o valor da multa corresponde ao percentual de 0,0078% sobre valores de faturamento nos meses de maio de 2011 a abril de 2012, valor bastante inferior ao valor máximo previsto para infrações do grupo 3, que podem chegar a 1% do referido faturamento. Assim, não vislumbro espaço para reexame útil das circunstâncias do artigo 15 da Resolução 63 de 2004, tampouco acolho os argumentos de que não foram observados os princípios de proporcionalidade e razoabilidade. Passando ao dispositivo, então, do exposto e com base no documento constante do processo, voto por conhecer e negar provimento ao recurso administrativo interposto pela CHESF em face do auto de infração 99/2012, lavrado pela SFE, que trata da fiscalização da subestação Paulo Afonso IV, integrante da rede básica do Sistema Interligado Nacional e de propriedade da recorrente CHESF. É o voto. Em discussão? Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria decidiu conhecer e negar provimento ao recurso interposto pela CHESF contra o auto de infração 99 de 2012, lavrado pela SFE. Próximo item.